Hey, I'm chillin', I'm sliding, I'm riding to the back like Mustard on a deep dope, he a deep dope, man, damn, Aí sim, hein, família? Esse sim que é som. Olha só a novidade, acabou de chegar, caixa de som. E ó, final de semana, quer fazer um churras, quer cantar karaokê? Você que ama fazer um beatbox com seus amigos, esse sim que é caixa de som, turma. Ó, toda LED, iluminado, saindo por apenas quanto? 310. Memória USB vai Bluetooth, esse sim que é espetacular, turma. E olha só, vem cá de perto. Tá disponível aqui no Camilo do China Shopping VT, Rua João Teodoro 1209. Vem logo para garantir sua caixa de som, raspa abaixo.